Tudo bem, pessoal? Olha, eu tô com esse procedimento aqui, ó. A lateral dessa unha está encravada. Nós vamos fazer esse procedimento. Bem vermelhadinho, né? Ela já tomou antibiótico para ver se melhorava. Mas ainda continua aí encravada. Aqui o que ela tem. Devagarzinho, tá? A gente fazer a retirada aqui dessa. Um pouquinho de pus no fundo. É a pontinha, ó. Forçar meu dedo ali, não? Deu uma dorzinha. Olha aí, gente, tá bem na ponta, ó. Olha como entrou bastante ali. Eu vou fazendo assim, que tá com a unha e com a anicofose junto, ó. Saindo, ó. Olha aí. Tiradinho. Pronto. Vamos tirar tudo para não ficar nada lá dentro. Capelinha. Olha lá como tava grande. Grande, né? Pessoal, vocês aí, ó, que tá assistindo o vídeo, que gosta do dos procedimentos, coloque aí nos comentários de que cidade vocês estão me vendo, aonde meu vídeo tá chegando. Olha aqui, ó. Por que que ela tava sentindo dor? Podia tomar antibiótico. Aqui tá um pouquinho descoladinho, ó. Vou cortar, tá? Deixa bem baixinho aqui. Ó, assim, como tá? Parou de doer? Saiu aquele incômodo? Olha, gente, vou dar uma polidinha nela aqui agora. Ela tá bem altinha ali. A gente vai dar uma polida aqui, pessoal, ó. Ela tá com um leve descolamento aqui na ponta. Vamos levar um cantinho aqui. Pronto. Olha, gente. Que é bem coladinho, mas não tem, né? Parece até que a unha pega ali, né? Mas ela é certinho, ó.
saindo vermelhão já. Olha aí, pessoal. Agora a gente fez aí a retirada da espícula que tava aqui, ó. Olha lá onde que tava, ó. Deixamos limpinho. Agora é só cicatrizar. Se você gostou aí do vídeo, gostou do procedimento, curte, compartilhe, não esquece de colocar nos comentários, tá bom? A cidade de onde vocês estão me vendo.